Olá. Segue um aplicativo aqui para Android ou sistemas iOS, né, que é um, um analisador de sinal de rede de celulares e redes Wi-Fi, tá? Todo mundo me pergunta em um vídeo que eu fiz de uma análise de um repetidor de celular, né? E segue aqui, ó, o aplicativo, o nome dele aqui em português já, ele evoluiu, né? Em relação ao que estava no vídeo, ó. Então você tem que procurar aqui ó, informação do sinal de rede. Como já instalei o aplicativo, né? A gente vai só abrir ele aqui, ó. Demora um pouquinho, né? Porque o celular aqui é um pouquinho lento, né? E tá com dois chips também. Deixa ele abrir aí pra gente ver. Aqui, olha, abriu, ó. Aqui o quem escreveu o programa, né? O aplicativo. E já abriu, ó. Como eu estou com dois chips aqui, ó. Ele marca aqui numa escala um, um operador e na outra escala outro operador, ó. tá vendo? Ó? Uma chega forte aqui e a outra chega com menos 90 dBm, tá bom? Outra com mais de 50 dBm. Muito legal, né? Aí a gente pode ver, esse é um módulo analógico, a gente pode dar um clique aqui, ele passa para o módulo digital, né? De barrinha. O celular aqui que não ajuda, Espera aqui um pouquinho, ó, como Olha lá, tá vendo? Ó? Então, um conta com a barrinha cheia e outro meia barrinha. Então, dá pra gente determinar qual que é a melhor operadora aqui, né? Precisa nem ser muito esperto aqui pra gente verificar aqui, ó. Então, ó, um é o correio celular que usa a TIM, né? E o outro é a Claro. Então, ó, o amarelinho que tá um pouquinho pior aqui, é a Claro, aqui é o da TIM tá melhor. Então, aí ele fala o canal aqui, ó, o índice de qualidade, tá bom? E se te der um toquinho para cá, está vendo que ele está analisando ó, sistemas móveis, celulares. Se a gente dar um cliquinho aqui, ó, ele vai analisar aqui sistema wireless, que é o nosso portador aqui de Wi-Fi. Aqui é o nosso nome do nosso roteador, tá? Aqui ele fala a frequência que está usando, ó, o nível em dBm, menos é, sessenta dBm aqui, o tipo de codificação aqui de senhas, né? E o canal que eu estou usando. Então muito legal esse aplicativo aqui. E aqui, ó, se eu clicar aqui, ele vai me dar a localização, ó. Se a gente tiver com o GPS ligado, tá bom? E eu vou voltar aqui, vamos voltar. Então você vai saber onde eu moro aqui. Aí está. Wi-Fi. Vamos passar para o módulo analógico de galvanômetro, né? Então para você saber qual que é o nível de portadora que está chegando aí na sua residência, no seu escritório, né? Em dBm da sua rede Wi-Fi, para você poder otimizar sua antena e escolher o melhor local para instalar a sua seu roteador, tá bom? E se a gente vier aqui agora, aqui ó, para redes móveis, Usa o mesmo processo. Você pode, tem uma infinidade aqui de coisas que você pode fazer nesse software aqui. Nós vamos clicar aqui só na rede móveis, aqui ó, Esse é analógico. Aqui já é o suficiente, ó, para a gente mexer aqui e analisar, tá bom? ó. É um aplicativo muito muito útil, né, para você poder usar aí, para você saber se está em índice bom de qualidade, se não tem, para quem mexe com redes de celulares aí, repetidores, instalação, tá bom? Espero ter ajudado aí, Um abraço aí. Muito obrigado aí. Não esqueça aí de inscrever no nosso canal aqui e deixar o seu like aqui, tá? Só vou mostrar o ícone dele aqui, a gente poder finalizar o vídeo aqui, ó. Você ver a cara dele quando ele cria o íconezinho aqui. O celular aqui, com o processamento dele aqui, não ajuda, né? O processador dele aqui. Nossa Senhora. Eu vou ficar com esse ícone aqui, ó. Tá bom? Vamos aguardar. E é isso, gente. Muito obrigado. Um abraço aí. E até a próxima aí. Valeu aí.